Bom, Heródoto vai ficar contente. Claramente, alguém veio aqui antes de nós. Será que Leônidas sabia deste lugar? Hora de conversar! Você é fácil de rastrear. Você veio sozinha? Você está bem? Cassandra! Você está viva! Não me toque! Ah, deixa disso, irmãzinha. Você precisa me contar tudo. O que aconteceu com você? Eu não tenho que te contar nada. Não te conheço. Bom, eu te conheço. Ah, mas não importa. Temos coisas mais importantes para discutir. Realmente? Como aquele truque que fez com o artefato chamou minha atenção, se é o que você queria? O quê? O artefato mostrou a verdade. Somos família. E nós saímos vivos de Esparta. Sim. E mostrou a verdade. Confirmou o que eu sempre soube. Você me jogou da porra de uma montanha! Se você achar isso mesmo, Cassandra, você deve ter batido a cabeça durante a queda. Eu ouvi a história e não foi de um mentiroso. E nunca me chame de Cassandra. Certo, Demos. Sobre ela, eu não sei. É uma semideusa. Adorada e temida pelo culto e por todo o mundo grego. Isso me parece uma fantasia. O culto inventou essa história também? É melhor você fechar essa boca. Ou eu fecho ela por você. Você não fez nada quando teve chance. E não vai fazer nada agora. Quanta estupidez! Temos que achar nossa mater. Nossa reconciliação não me interessa. Só quero saber o que pensa que está fazendo. O mesmo que o seu culto. Procuro por Myrine, nossa mãe. Não precisam dela. Seus cultistas não concordam. Ela é o próximo alvo deles. Se eles caçarem ela, será para matá-la. Mas se você não sabe onde ela está, então ela o abandonou também. Que triste. Mesmo tendo sido abandonados, sobrevivemos. As coisas podem voltar a ser como antes se acharmos. O culto não se interessa por sentimentalismo ou família. A única meta é controlar. Se estão mesmo atrás de nós, pode avisar que nunca vão achar Nicolaus. Ele sumiu do mapa. Acredite, eu mesmo procurei. Se eu achei você, o filho há muito perdido de Nicolaus, eu posso achar ele. E quando o achar, vou fazer bem pior do que jogá-lo de uma montanha. Tanto faz o que você pensa. Vou achar Myrine. Faça o que é certo. Venha comigo. O quê? Podemos encontrá-la. Juntos. Você poderia me ajudar. Ah, você acha que a amizade é a solução? Correr feito crianças perdidas atrás da querida Mater? Você é fraco. É responsabilidade, não fraqueza. Não vou desistir da minha família só por rancor. Responsabilidade? Está se achando demais. O culto tem um plano e alguém como você não é capaz de interferir. Você sabe que irei atrás do culto. Você viu quantos somos? Viu do que sou capaz?
E mesmo assim acha que tem alguma chance? Você verá. Então nossa coragem é de família, é? Você diz que tem o mesmo sangue? Então vejamos do que é capaz. Eu aceito o desafio. Malaca. Heródoto não vai acreditar nisso. Tenho que contar a ele o que houve. E então, a lenda era verdadeira? Foi magnífico? O que houve com você e com sua lança? Devagar, Heródoto. Minha lança está mais forte. Posso sentir. Você tinha razão. Há algum tipo de artefato lá. Ele me mostrou uma visão. De mim e da minha mãe. Então, a antiga civilização é real. Alexios, você não faz ideia do poder que possui. Todo ele concentrado na lança de Leônidas. Isso não é tudo. Demos me seguiu até aqui. O culto já está agindo. Ela mesma disse. Eles estão vindo atrás de nós, da minha família, de Péricles. Se ela lhe disse isso, não seria uma armadilha? Não importa. Temos que chegar em Atenas, avisar Péricles e temos que encontrar minha mãe antes que eles o façam. Então, vamos para Phoenix. Se Péricles está em algum lugar, é lá. Prontos para navegar. Preparar!
Estamos prontos! Deixar velas agora! Com tudo o que tem! Fechar a vela! Thank you.
frente! Preparar porta! Que tipo de elixir usa ingredientes como esse? Vamos, vamos. Vamos.
Preciso ficar nas sombras. Thank you.
Ah! Cadê o resto da tripulação? Piratas! Mataram a maioria, mas capturaram o meu irmão! Por favor, você tem que ajudar! Não vou arriscar o meu pescoço pelo irmão de um marinheiro. A não ser que tenha dracmas na história. Não sou marinheiro, sou carpinteiro. Igual meu irmão. Nosso pai nos ensinou. Interessante. Meu navio precisa de carpinteiro. Eu já construí navios, já consertei cascos com buracos do tamanho do punho de Poseidon. Por favor, salve meu irmão e eu me junto a você. Temos um acordo. Vamos achar esses piratas e resgatar o seu irmão. Ugh.
resgates, foi isso? Não parece que conseguirei abrir essa porta agora. Talvez uma outra hora. Thank you.
o dente de tubarão, sem dúvida. Ou o que sobrou dele. Encaixa com a descrição do bracelete da Geek. Thank you.
Gellon precisa saber sobre a Geek.
Eu achei o seu navio. E? Fale de uma vez onde estão. Cadê minha geek? Eu não sei bem como dizer isso a você. Mas que porra! Zeus poderia ter engravidado Atenas inteira no tempo que leva para você dizer alguma coisa. Onde eles estão? Eles estão mortos, entendeu? E seu navio destruído. Oh, minha geek. Eu só achei o bracelete dela. Geek. Acho que não sou mais uma capitã. Não dá para ser uma capitã sem um navio. Posso te oferecer um lugar na minha tripulação, essa família. Eu prefiro mesmo estar no mar do que com esses idiotas crentes. Podemos fechar um acordo aqui. Só até eu me reerguer. É claro. Bom, cadê o seu barco? Navio. O nome dele é Adrasteia. Você é que manda, capitão.